Laurito e Deide. Laurito. O senhor conhece muito tempo o seu João Kleber? O João Kleber faz tempo que o senhor conhece ele? Em Deus que eu entrei aqui, né? Agora que eu cheguei, o primeiro que eu vi falar que ele estava por aí já, mexendo com madeira, essas coisas assim, né? E depois, aí logo o tio também estava mexendo por aí. São quantos filhos que o senhor tem? Quantos filhos? Quantas filhas? No geral, quantos filhos o senhor tem? 17. 17 aqui. É, 17. Não, tem um casal com outra mulher. 17. Não descobre, não. Eu conheci. Chamar pra cá também. Bora fazer a foto aí.